Persefone. Diálogo. Inglês, japonês, alemão. Inglês, japonês e alemão. Inglês. Gameplay. Dá pra mudar algumas coisas aqui. Tá, back. Walkthrough. Sede. Como assim walkthrough? New game. Esse aqui. Use this file, yes. Observadora. Eu não se lembro da parada. Lugar onde me apaixonei. Tá. Eu vou chegar na estação. Talvez já passou. Filosófico o jogo. Vamos ver. Uma obstrução? Essas formas, sim, são elas. Estou começando a lembrar mesmo. A líder do time, biologia, Estados Unidos, espírito resoluto. E o Riacho, japonês, pesquisa e desenvolvimento. Ying Wenlin, Taiwan, manufatura. Foram para uma ilha de Taiwan, com nova tecnologia Onyx. Analisar as espécies para achar potencial desconhecido. Você está bem? Deixa eu morrer em paz. Tá. Estamos chegando. Fala, Nidal. Seja bem-vindo. 2049, chegando na ilha de Persefone. Vamos treinar os limites da tecnologia de Onyx. Pode ser... me deu o controle. Ah, não. O que está acontecendo? Sumiu. Eu repito, se tem algum tipo de interferência eletromagnética, saio de qualquer... Oh, meu Deus. Oh, não. Sem problema, Nidal. Não se preocupe, meu amigo. Está todo mundo bem? Sim, eu estou ok. Bom, onde está? Ok. Veja, ela está ali na praia. Vamos dar uma olhada nela. Meu Deus. Opa. Como é que anda? Oxi, pera aí. Settings. Select. Keyboard controls. Ah, é pelas... Ah, mano, não vai rolar não, hein? Não. Não vai rolar. Vai ter que ser com controle. Eu não vou conseguir jogar assim, vamos jogar com controle. Aê. Tem que ser no controle, no campesinato.
Os antibióticos não ajudaram, estamos esperando, oh meu Deus, organismos tal, tá, tem uma ideia, fique com ela, beleza. Temos que achar um coral. Ah, beleza. Engage Onyx Link. Que isso, mano? Virou Tetris. Tá. Não, vamos lá. Como é que rotaciona meu downbreaker? Meu Deus. Um duo. Não, não consigo. Pô, que desgraça, hein? Não tem onde pôr mais. End turn. Ah. Vamos ver, end turn. Conector estilo Spore. Eu hypei tanto o Spore, sabia? Então esse jogo é uma mistura de plataforma com puzzle. Entendeu? Ops. Oxi. Tá, tem um link aqui. E mais um aqui, ó. Muito bem, aí mais um puzzle, certo? Tá,
Tem que colocar uma peça nela. Se quiser uma experiência mais rápida, pode botar Easy Mode. Olha, criou mais bicho, interessante. Puzzle com plataforma. Tá mais legal que o joguinho de carta lá do ESO. É? Mano, os caras tão muito bravos que ninguém gostou do joguinho, mano. Dá até dó dos caras, mano. Vocês deviam ter pensado nisso antes, né? Sim, lógico. Eu hypei muito esse jogo. Eu sou putinha do Moliné. Moliné me engabelou com o Black and White, depois com o Spore. Tá ligado? Ah, não, não é Moliné, né? Não, esquece. Esse não é do Moliné, esse é do cara do Sin City lá. Pois é. Você gostou mesmo, Night? Você é sério mesmo? Fico chateado que eu tenho certeza que eles vão botar um lead que só cai nessa porcaria aí, tá ligado? Pra forçar você a jogar essa merda. Eu gostaria muito de não ser obrigado a jogar. Não sou obrigado. Ó, legalzinho, mano, o movimento dele, ó. Beleza, esse aqui é o nome da ilha, né? Sefoni, vamos ver a trailer. Will Wright, esse mesmo. Cadê o trailer? Tem trailer? Ah, Sinfonia. Também saiu dia 12. Ah, tá aqui, ó.
Olha lá, tem. Ah, tá vendo? Tem os pulinhos diferentes, ó. Parte de plataforma, ó. Tem umas mecânicas. Quebra-pedra. Sinfonie Analgesic Productions. Muito bom. We are but maggots writhing in the filth of our own corruption, while you have ascended from the dung of mortality. And now walk among the stars! Ah, you were once man, aye. And as man, you said, let me show you the power of Talos Stormcrown, born of the North, where